A migração em massa anual de caranguejos vermelhos na Ilha Christmas, na Austrália, é um espetáculo da natureza que atrai a atenção de pesquisadores e turistas de todo o mundo. Aproximadamente 60 milhões desses crustáceos deixam suas tocas na floresta e se aventuram em uma jornada extraordinária em direção à costa, onde acasalam e desovam. A Ilha Christmas, localizada no Oceano Índico, é o lar de uma rica diversidade de flora e fauna, e os caranguejos vermelhos são uma parte essencial desse ecossistema. Durante a maior parte do ano, esses animais vivem nas florestas da ilha, mantendo-se protegidos do calor e da secura sob a cobertura densa das árvores. No entanto, quando chega a época de reprodução, algo mágico acontece. Até a próxima!